Olha aí, galera, 19 de fevereiro de 2025, hein? Aqui no nosso Pernambuco, tá bem bonito pra chover, viu? Trovejando, 3 horas da tarde. Já vem pro lado das Alagoas, por ali, ó. Já vem por ali, por Alagoas. Aqui a gente mora quase vizinho de Alagoas. Tchau e obrigado. Ó o trovão, vou pra dentro. Fica lá de fora não, relampeando, né?